Hazard. Fala pessoal, beleza? Tô de volta com a segunda parte da série de Resident Evil Revelations 2 no modo Hiding. Código vermelho, 5 medalhões, vamos que vamos, né? Nível 90 ali, pelo que vocês podem ver. Então vamos nessa, vamos que vamos. Agora nós vamos para o desafio 1, missão 4, né? Então, vamos saber aqui qual é esse cenário. Vamos que vamos então, né? Mais 5 medalhões. Certo, vamos lá. Leve a impressão de que esse cenário também tá mal otimizado, né? Sai daí. Sai. Essa fumacinha é perigosa. Morreu. Morri, cabrunco. Isso. Isso. Um AK. Só que tá descobrindo o amarelo, né? Nem serve pra mim. Daqui a pouco eu vou estar falando com vocês sobre minhas habilidades ativas, né? Vou falar sobre as ativas primeiro. Tacar o coquetel aqui de distração, né? Munição elétrica, muito bom. Morra, cabrunco. Mata esse aqui primeiro. Acabar com essa fumaça vermelha, que não me agrada nem um pouco. Mais alguém aqui? Não, né? Certo, não tem. Acabar com esses bichinhos aqui pra gente poder passar de boa, né? O que é que tem aqui? Missão de espingarda. Tá com o coquetel de distração ali. Tá sem saída agora ele. Como eu tô com peça de atordoamento, é pra isso que serve, né? O inimigo não consegue se mexer enquanto eu estiver atirando. Ele é sempre tá sentindo a bala. Beleza, vambora. Tira ali. Acabamos com esses aqui. Encostar aqui agora, né? Tirar aqui. Ok. Morra, cabrunco. Morreu. Tá vindo um aflito, né? Vem. Vem, cabrunco. Isso não é de nada, cara. Certo, tem aflito ali embaixo, ele vai vir pra cá. Pode deixar que os inimigos aqui venham em cima de você, né? Não é necessário que você vá em cima. Ô, filha da puta, velho. Os inimigos aqui, eles criam mais força e mais agilidade também, né? No código vermelho. Independente se ele tem habilidade ou não equipada, né? Aqueles quadradinhos com desenho, né? Como vocês podem ver em alguns, né? E alguns nem sentem bala, cara. Caramba, quase que eu levava. Mesmo sem a habilidade deles, né? Eles conseguem ser rápidos, conseguem ser mais fortes, né? Então, sempre poupando bala, poupando coquetel. Sempre, cara. Sempre. E ainda mais eu tenho meus artifícios aqui, né? Minhas garrafas, né? E a Rocket Launcher. Taca ali. Vai lá. Boa. Esse aqui vai morrer. Esse aqui morreu. Olha o cabruco que ficou bugado. Vai, taca. Isso, boa.
Caramba, o sofá tá me trancando aqui, velho. Aflito, filho da puta. Morra! Sai daí, Wesker. Porra! Vamos lá, zumbi. Não me trollar não, né, zumbi? Bora, vamos ver qual é a última peça, né? É. Espero que venha alguma coisa boa, cara. Munição de elétrica. Atordoamento azul. Nem serve, cara. Caramba, caramba. Certo. Carrega essa porra rápido, vai. Eita, nossa. Quase que eu não conseguia. Morre, caramba, morre. Viado. Bora. Concluímos isso aqui, né? Foi zoeira, mas concluí. Aê, boa. E é isso aí. Tamo na luta agora. Mais um cenário concluído. 1, 2, 3, 4, 5. Feito. AK dourada, munição de elétrica, né? Esse que eu tô atrás também. Bem, galerinha, falando sobre meus coquetéis, né? Minhas habilidades ativas que eu tenho aqui. Vamos falar primeiro sobre a Rocket Launcher, né? A Rocket Launcher, você sabe que é uma delícia. Sempre quando tiver inimigo assim, que estiver te atordoando muito, atormentando pra caramba, eu aconselho que vocês usem aí seu artifício maior, que é a Rocket Launcher, né? Principalmente inimigos fortes, cara. Inimigo forte aqui é um saco pra matar, né? Vocês sabem. Às vezes até a munição não dá conta. Então, tem que usar Rocket Launcher em alguns momentos, né? Vocês vão ver em alguns cenários aqui que a zoeira vai estar muito grande, cara. Vamos lá. Concluir agora o desafio 1. Cenário 5, né? Missão 5. Vamos embora, então. Espero que... Ah, é outro cenário do Resident Evil, né? Campanha do Jake. Certo. Como é que é, zumbi? É assim não que se chega não, zumbi. Morra você, cabrunco. Tá vendo? É ele, olha. Toma na fuça. Toma de novo, toma de novo. Filho da puta. Morre. Bora. O que é que tem aqui? Munição de força. Isso aí não me interessa, cara. Munição de força não é mais firepower, né? É você dar tiro nos inimigos, eles dão um passo pra trás. Como se fosse dar um passo, né? Só que você só joga o inimigo pra trás. Como se fosse empurrar. Nada demais esse... Essa munição de força aí. Eu tenho, mas não serve, né? Pra mim. Isso serve mais pra metralhadora, cara. Metralhadora eu até aconselho, mas... É inútil nas outras armas, né? Principalmente a shotgun. Na shotgun eu tô aqui com munição de gelo, né? Esse aqui não posso nem chegar perto, né? Morreu. Faleceu. Que é isso aqui? Munição de magno ainda não gastei. Vamos lá, aquele ali tá rapidão. Aquele ali sempre vem com a habilidade... É, corredor, né? Pensei que ele vinha com tudo. Agora dá pra passar. Vambora. Esses dois aqui vão virar exploder, né? Só espera. Vira exploder, vai. Toma. Caramba, eu não consigo acertar a porra do tiro, cara. Carrega. Vai. Cadê os cabruncos, vai? Parece. Taca ali. Eles vão começar a explodir, só que... Ah, explodiram até o coquetel, cara. Tem que deixar um pouco mais longe deles, né? Acho que aqui tá bom. Vai lá. Sejam felizes. Olha só. Acabou. Tem que deixar o coquetel um pouco afastado deles, né? Pra poder dar certo.
Então vamos embora. O tempo aí dá e sobra, né? Aqui é limite de tempo sem reaparecimento. O que é que isso quer dizer? Tem limite de tempo, né? Contagem. E se a gente morrer, a gente não revive, né? Não pode reviver. Usando as esferas do dragão, né? Peça de cadência vermelho, muito bom. Ele ali só atirar no cocorongo dele. Coquetel de gelo, que não vai me servir muito nesse cenário. Taca pra poder explodir os bagulho aqui, né? Peça de carregamento, muito bom. Carrega. Tem que matar esse bicho, né? Porque aquela habilidade dourada que ele tem ali no meio, ele dá habilidade pros outros inimigos, beleza? Então tem que matar ele logo. Boa, matei. Aquela habilidade ali é muito filha da puta, cara. Suma daqui, caboclo. Deixa eu só voltar, cara. Esse cenário aqui é muito filha da puta. Deixa eu sair daqui e ficar nessa frestinha aqui, né? Morre, cabrão. Não. Boa. Uou, uou. Se afasta, fera veiuda. Vamos lá. Vem. Vem, vem. Vem, você não é palha pra mim não, cara. Você não é problema pra mim. O que é que vai ter ainda aqui? Certo, apareceram mais, né? Um de cada lado. Taca o coquetel depressa ali, né? Tá vindo inimigo daqui? Acho que não. Não vem mais, eu acho. Tá tranquilo, tá favorável. Boa. Iron Head. Esse aqui é o que tem que tomar cuidado, né? Aquele ali só um tirinho na cabeça já era. Tchau, cara. Beleza. Uou! Ai! Caramba! Por que que eu fui ver aquilo, cara? Acabei me ferrando. Não tem problema não. Vem cá. Cadê você, Iron Head? Parece. Boa. Teve uma rajada no meio da fuça. Vai lá. Segue lá. Habilidade tanque e habilidade coberta de gelo, né? Já foi. Uou, cuidado aqui. Mas cuidado com esses bichinhos aqui que explodem, né? Puta que pariu. Acabei de levar um dano pra eles, né? Vambora. Gol. Missão concluída. É isso aí. Conseguimos. Tá feito. Vamos lá, concluir agora o desafio 1, cenário 6, né? Missão 6 agora. E a partir do próximo desafio, desafio 2, né? Eu vou estar fazendo dois cenários, beleza? Porque eu não vou estar me arriscando muito, não. Só que é só diversão, né? Desafio 1 é só diversão, cara. Desafio não tem muito perigo, né? Então, no tempo que eu tá prolongando tanto essa série, se os vídeos vão estar muito curtos, né? Então não adianta muito. Beleza, deixa eu ver o que foi que eu tirei aqui. Nada de bom, né? Só vender as pecinhas e vamos embora. Desafio 1, cenário final. Não, esse aqui não. Beleza. Outro cenário do R6, né? Vamos que vamos.
Certo, esse cenário aqui é o do Leon. Olha só o cenário do bar. Ah, é esse aqui mesmo. Cenário do bar. Vamos subir aqui as escadas bem rápido, beleza? Sobe bem rápido. Peça de dano. Fica aqui, beleza? Muito cuidado. Já coquetel aqui já na minha mão. Morre vocês. Que é isso aqui? Tiro de carga. Aqui é que eu preciso tomar cuidado mesmo, cara. Que vai ser foda. Esse cenário aqui é muito filha da puta. Principalmente você com nível baixo, né? Ele ali é zumbi, não tem perigo. Certo, Samurai Edge. Ok. Certo, cadê os inimigos agora? Vamos lá. Tá vindo um ali. Vou me afastar um pouco, né? Inimigo perigoso. Não posso estar levando muito dano, senão vou falecer, né? Isso que eu quero. Morreu, Iron Head. Fica aí. Fica aí mesmo. Fica por aí mesmo. Tá, coquetel. Não! Caramba, velho. Explodi na hora errada. Aí essa porra, vai. Rápido. Tenho meu artifício aqui, né? A Rock. Se caso for, caso eu precise, né? Eu vou estar utilizando sim. Iron Head. Rajada completa. Coquetel. Morri, cabrão. Morreu. Carrega tudo. Morre você. Carregou. Ok. Toma aí. Morre. Missão de rifle. Boa. Tá vindo lá de baixo. Tô ligado já aqui no esquema já. Cabrão que tá bem abaixo de mim. Ele não vem aqui, né? Explode essas merda aí. Deixa aí. Certo, explodiu. Cadê o cabrunco, mano? Olha ali. Morre, viado. Distração. Vai lá, ataca lá. Ataca lá. Morreu. Cadê o cabrunco, mano? Porra que esse cara tá fazendo, mano? Que não vem aqui. Vamos lá atrás dele, né? Outro shotgun pra cima dele. Olha ele aqui. Olha ele aqui. Levanta. Vou subir que ele vai morrer. Exploder, cuidado. Muito cuidado. Sai daí.
Coquetel, coquetel, coquetel. Boa. Foda-se. Rock. Caramba, tem que usar meu artifício, cara. Não tem como. Não tem como não usar, né? Boa, consegui. Hotel. Boa. Não, não. Ah, não, caramba. Isso é hora de recarregar, seu filho da puta. Sai daí. Morreu. Sai, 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 sai daí. Sai daí. Tô na merda já. Peraí. Ixi, exploder. Tá lá. Se manda o coquetel, filho da puta. Vai. Todo mundo se manda o coquetel, vai. Se manda o coquetel, cabrunco. Toma. Deixa eu sair daqui com os cabrucos tão violentos. Esse aqui tá violento pra caramba. Morre você também. Caramba, velho. Quase que eu não consigo. Tacar um ali. Caramba, velho. Tem que passar pelo outro lado que tem essa esse bolo de bosta aí, né? Deixa eu só pegar essa peça. Cadência. Cadência vermelho, muito bom. Vamos lá. Pegar a medalha e vamos terminar o vídeo, né? Caramba, isso foi difícil, cara. Muito difícil. Mas pelo menos conseguimos, né? Uma, duas, três, quatro, cinco. É isso aí. Muito bom. Mais um vídeo concluído. Vamos ver o que é que tem na loja lá pra mim, né? Se tiver coisa boa, eu compro, com certeza. Certo. Munição de fogo, anti-recuo e recarga dos itens consumíveis, né? O que é que tem aqui pra mim? Anti-recuo pra tunar. Consegui fazer um anti-recuo nível 5, cara, olha. Muito bom. Isso aqui vende, isso aqui vende. Isso aqui avalia. Isso aqui vende. Então é isso aí, galerinha. Mais um vídeo concluído. Na próxima parte eu já começo fazendo dois desafios, beleza? E no caso é o desafio 2, missão 1 e missão 2. Eu vou estar fazendo assim, beleza? Então é isso aí, galerinha. Eu vou ficando por aqui. E até a terceira parte. Fui.